Hoje, dia 8 de agosto, dia de São Domingos de Guzmão. Ao lado do italiano São Francisco de Assis, foi o espanhol São Domingos de Guzmão o maior promotor da reforma eclesiástica no século XIII. Ele apareceu na origem do nascimento dentro da igreja de um dos movimentos de renovação mais poderosos na Idade Média, as ordens mendicantes. A vida religiosa, que é um sinal de perfeição evangélica dentro da vida da igreja, está sujeita, como toda a vida, à lei da evolução, para corresponder aos novos desafios da sociedade, da qual deve ser fermento. Não normalmente os grandes santos que, interpretando as necessidades básicas de seu tempo, realizam essas transformações da vida religiosa. Domingos nasceu na Espanha, da alta linhagem dos Guzmão. Já antes de seu nascimento, sua mãe, profundamente religiosa, teve um sonho misterioso. Viu um cão trazendo na boca uma tocha acesa de que irradiava grande luz sobre o mundo. Efetivamente, São Domingos veio a ser uma luz extraordinária de caridade e zelo apostólico que dissipou grande parte das trevas das heresias daquele tempo e restabeleceu a verdade em milhares de corações vacilantes. Ainda pequeno, os pais o confiaram à direção de um tio, reitor de uma igreja. Domingos passou 7 anos na escola daquele sacerdote, aprendendo, além das primeiras letras, todos os serviços da igreja. Terminado este curso prático, transferiu-se para Valência, para cursar na universidade os estudos de filosofia, teologia e retórica. Dedicava-se contemporaneamente às práticas de piedade, inclusive severas penitências. Retirado por completo do mundo, visitava os pobres e os doentes, os órfãos e as viúvas em suas necessidades. Certa vez ofereceu sua própria pessoa para resgatar um jovem prisioneiro dos mouros. O bispo de Osma, conhecendo os brilhantes dotes de Domingos, convidou-o a incorporar-se ao cabido da diocese e, mais tarde, ordenou o sacerdote com 30 anos. Acompanhando o bispo numa viagem, pôde sentir de perto o problema religioso do sul da França e outras regiões europeias, infestadas por grupos religiosos fanáticos e subversivos da ordem religiosa e social, genericamente denominados cátaros ou albigenses. Domingos decidiu permanecer no sul da França, dedicando-se com alguns sacerdotes na simplicidade e na pobreza ao ensinamento da doutrina cristã. Deste grupo de pregadores surgiu a Ordem dos Pregadores, ou dos Dominicanos, cujas características fundamentais eram a espiritualidade sacerdotal com profunda formação teológica, o devotamento à igreja, às almas, ao culto da verdade, a vida comunitária como um meio ascético de santificação para o maior desempenho da vida e ação sacerdotal, a espiritualidade apostólica, sobretudo na pregação. Numa de suas viagens a Roma, para conseguir a aprovação da ordem, Domingos encontrou-se com São Francisco de Assis, a quem se ligou em íntima amizade. Ainda em vida do fundador, a Ordem de São Domingos expandiu-se por várias regiões na Europa e se tornou, ao lado da Ordem Franciscana, a maior força da Igreja no século XIII. Contou com grandes santos como São Tomás de Aquino, Santo Alberto Magno, São Vicente Ferrer, Santa Catarina de Sena, etc. Domingos faleceu em 1221, com 51 anos. Atualmente, a Ordem conta com 7.500 membros distribuídos em 700 casas. Ó Deus, que os méritos e ensinamentos de São Domingos venham em socorro da vossa Igreja, para que o grande pregador da vossa verdade seja agora nosso fiel intercessor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. São Domingos, rogai por nós.